Essas ruínas são mongóis. Trindade, eles estão aqui. Comando, na escuta. Puta merda! Ah, merda. O que foi isso? Aqui é a supervisão. Responda. Equipe de pesquisa, responda. Recebemos interferência na última transmissão. Perdemos o contato com a equipe de pesquisa nas colinas ao sul. O último ponto de contato conhecido foi nas ruínas mongóis. Equipe...
Lara, se recusando a usar a porta novamente? Pra que usar a porta? Essa janela tá bem ali. Vem cá, sua macaquinha. Você vai partir em outra aventura? Sim, a maior de todas até hoje. Bem, eu decidi que devia ser sua assistente. Oh, é mesmo? Olha, não tem ninguém que eu gostaria mais de ter ao meu lado. Mas isso é trabalho. É muito arriscado. Lara, preste atenção. Algum dia, você vai deixar uma marca incrível nesse mundo. Você vai me deixar muito orgulhoso. Espera um pouquinho, querida. Preciso atender essa ligação. Preciso tratar esse ferimento. Essas folhas devem estancar o sangramento. Preciso de algum tipo de curativo. Esses cogumelos são do tipo tampão de morte. Eu posso usá-los para fazer veneno.
Estes caracteres parecem mongóis, mas eu não entendo o que dizem. Talvez eu possa fazer alguma coisa com tudo isso. É melhor eu voltar ao acampamento e tentar. Preciso descansar. Tão frio, tão cansada. Não, escute aqui você. Essa descoberta é importante demais. Eu não dou a mínima pra minha reputação. Não ouse me ameaçar depois de tudo que eu fiz. Alô? Alô? Pai, o que tá acontecendo? Eles são idiotas! Você tá me assustando. Eu estou perto, Lara. Perto de uma coisa muito importante. Um dia, você vai entender. Eu não quero entender! Só quero que você pare! Que seja meu pai novamente! Atropela ela! Todas as equipes informem. Qual a situação, câmbio? Tem outro acampamento aqui em cima. A fogueira ainda está quente. Eles... Comando, estamos nos espalhando para seguir o rastro. É
mas parece que eles fugiram. O objetivo primário é encontrar a equipe de pesquisa desaparecida. Avisem a todos. Os nativos colocaram armadilhas na clareira. Eles deviam estar contando com a nossa perseguição. Malditos. Eles não estavam fugindo. Isso foi uma manobra de ataque. Eles aí... Todas as equipes, atenção. Os nativos colocaram armadilhas na floresta.
Atenção, nós ainda não recuperamos a transmissão. Teremos interferência em todas as comunicações. Estamos nos equipando. Eu estava no primeiro voo para a Sibéria com o objetivo de tomar uma antiga base soviética. Agora mais soldados chegam a cada minuto. O Konstantin falou aos novos recrutas e eu fiquei de longe observando. Adoro ouvi-lo falar. Nunca perde a graça. Eu nunca fui muito de acreditar, mas antes eram só palavras. Isso é diferente, é a verdade. Nós somos todos homens quebrados, e a Trindade está nos fazendo inteiros novamente, nos dando propósito. Um novo mundo nos aguarda. Mesmo aqueles que não acreditam têm um papel a desempenhar. Estes caracteres parecem mongóis, mas eu não entendo o que dizem. Ainda tá lá. Aqui é muito apertado para lutar. Melhor atraí-lo para fora. Thank you.
Eu descobri tudo o que pude com o massacre na tumba do profeta. Meus irmãos foram mortos, um a um, em algum momento nos últimos dias. Os seguidores do falso profeta morreram a centenas, mas no fim eles venceram. Eu lacrei a tumba da melhor maneira que pude e disse aos homens da vila vizinha que o profeta finalmente morrera. Eu fui embora, deixando uma ameaça sutil de que aquele lugar deveria permanecer escondido. Eu não sei se o profeta sobreviveu, mas eu seguirei a trilha deles. Ninguém escapa da Ordem da Trindade. O profeta e seus seguidores têm viajado na calada da noite, por uma trilha torta pelas fronteiras do Império Oriental. Eu não sei para onde eles vão e suspeito que eles também não saibam. Mas eles sabem que nós não pararemos até a heresia ser expurgada. O povo da fronteira dá abrigo a ele. E eu acho curioso que nenhum dos que o ajudaram possam me dizer algo de útil. Mesmo ao serem ameaçados com a fúria da Trindade ou com a lâmina no pescoço, eles permanecem em silêncio. Eles morrem sem nunca dizerem o que sabem. O profeta tem uma influência curiosa sobre as pessoas, o que é um motivo ainda maior para ele ser silenciado. Merda. Isso vai ser bem gelado. Uma ponta de flecha entalhada em osso. Parece ter origem mongol.
Uma galé de guerra bizantina? Como isso vai parar aqui embaixo? É mongol, mas eles passaram por aqui. Eu devo estar perto da cidade perdida. Deve ter algo lá em cima. O Maria Dula está preso. O gelo cedeu e ele se quebrou ao meio. Não importa. Apesar da minha esperança de usar seus canhões contra o falso profeta, prosseguiremos a pé. Eu tenho 6 dos melhores homens da Ordem da Trindade. E nós acumulamos comida e suprimentos enquanto os tripulantes morriam de fome. Eles ainda não sabem, mas eles darão a vida pela causa. Eu e meus homens encontraremos uma saída dessas cavernas geladas e continuaremos a pé. Antes do navio ser engolido pelo gelo, nós ouvimos música. Essa será a nossa primeira parada. Mas primeiro eu preciso descansar. O frio se entranhou em meus ossos. E eu estou enjoado. Eu só preciso dormir. Ugh.
isso. Deu certo. Agora vou descobrir o que há lá em cima. Olha só isso. Por que eles levavam tanta riqueza? Esse códice detalha técnicas de arqueirismo dos inimigos do Império Bizantino. Um broche bizantino. Os detalhes em esmalte são lindos. O retrato foi desfigurado. Parece que era um retrato do profeta. Eles devem ter tido que esconder a própria fé. O profeta fugitivo saiu do Império e agora está indo para o Norte. Eu não conheço este território. A Ordem da Trindade foi clara. Eu devo perseguir o falso profeta e seus seguidores até o fim da Terra e acabar com sua heresia. Mas eu achei que os teria sobrepujado meses atrás. Ele ainda me escapa.
cruzou as terras dos Khazars e atravessou as montanhas do Cáucaso. E aqui estou eu em desvantagem. Eu falo uma dúzia de línguas do Império, mas nestas terras longínquas, eu geralmente preciso me comunicar com a espada. O profeta, ao que parece, fala todas as línguas como se fossem sua língua nativa. Não sou sua inimiga. Isso é o que veremos. Você matou aqueles homens lá atrás. Eu os matei para sobreviver. E creio que você fez o mesmo. Há quanto tempo estão aqui? Alguns dias, no máximo. Eles levaram muitos do meu povo como prisioneiros. É melhor você ir embora, antes que seja tarde. Eu não posso. Vim aqui por... Se eu a vir de novo, vou atravessar uma flecha na sua garganta. Nós duas estamos do mesmo lado. Espero poder provar isso pra você. O que tá acontecendo lá embaixo? Pessoas vivendo aqui. E eles parecem estar aqui há muito tempo. Vivendo isolados há décadas, séculos talvez. Eu notei elementos nas vestimentas dela. Pequenos adornos que não seriam estranhos no Império Bizantino. Poderiam eles ser descendentes do povo do profeta? O que eles sabem sobre a cidade perdida ou sobre a fonte divina? Está claro que a Trindade fará qualquer coisa para descobrir. Temo que quem quer que sejam estão em grande perigo. Tomara que o antigo provérbio sobre o inimigo do meu inimigo permaneça verdadeiro.